Carla, por favor, de frente para as jogadas. É, vamos lá. Jéssica, seu voto. Chapecoense, São Paulo. Chapecoense, um voto. Carla Machado. Eu vou pedir para você dar a volta, Jéssica. Isso, vem aqui, Arisha. A liberada, Jéssica. Obrigado pelo voto. Arisha, seu voto. São Paulo. São Paulo, voto 1-1. Que decisão, hein? Por favor, aqui do lado, Arisha. Yara Ferreira. São Paulo. 2-1, São Paulo. Chapecoense. E aí? Você vai confundir ou vai definir, Marcelo? Eu vou confundir, Chapecoense. 2-2.